Olá, eu sou Priscila do blog Leitura e Mania e hoje, depois de uns dias sem vídeo no canal, eu vim fazer um unboxing dessa caixa que chegou da Amazon. Nessa caixa tem alguns livros, um dicionário que eu comprei para meu filho e alguns mangás. Eu fui comprar o dicionário, estava bem mais em conta do que onde eu moro, e aí não resisti e acabei comprando alguns livros também. Agora abri na caixa. Para abrir essa caixa. Amazon bem enrolado com papel. Normalmente vem aqueles saquinhos, né? Bolha. Eu comprei esse daqui, O Menino que Mordeu Picasso. É um livro infantil. Eu gostei bastante, paguei R$7,90 da Cossack. Nesse dia que eu comprei o dicionário, tinha uma promoção legal da sua editora. E eu acabei pegando esse livro. É um livro infantil. É bem bonitinho para criança. Aí comprei esse daqui, Ana Lime Ultra Normal. Eu comprei ele porque estava R$4,90. É um livro de arte, eu gosto bastante. Comprei esse daqui, O Quinto Ato, Alexandre Kruger. Eu não sei, eu comprei porque estava em promoção, eu não conheço. Comprei Sladek número 2. Vamos ver como que ele tá. Tem páginas coloridas aqui no meio. Veio certinho. Comprei Vagabond 10. Comprei Pokémon 2. Comprei esse daqui também, Fora da Lei. Um livro bem bonito. Estava curiosa para ler esse livro, mas não está na minha meta de leitura, mas eu vou acabar colocando desse ano aqui à frente dele. Tem uns desenhos coloridos no meio. Bem bonito esse livro. Vagabond 11. O dicionário, né, que eu comprei por causa do dicionário. E só isso. E vem um monte de papel no final da caixa. Então é isso. Esse dicionário é um mini dicionário. E é o tamanho do dicionário. Então é essa a minha compra de hoje. Meu unbox. Com alguns livros, uns mangás e um dicionário. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, deixe seu like. Beijos, até mais. Tchau.